Ainda não espirrou sangue em mim. Olha aí, é a manchete, Light. De Sávia Barreto. É um quadro que eu tô lançando por um dia, toda sexta-feira eu vou trazer. Olha aqui, aí, né, um político que dizem que está assumido. E Jéssica Fonseca, eu perguntei para ela, amada, com todas as letras, você está assumida? Como é que está a sua campanha? As pessoas falam que você não está se movimentando. E ela explica, e até marcou a data para o lançamento da candidatura dela ao governo. Olha a conversa de Sávia Barreto com Jéssica Fonseca. Por favor, Farol, faça as honras. Bom dia, Jéssica. O lançamento da sua candidatura está confirmado. Qual seria a data? E aí, oi, Sávia, bom dia. Sim, sim, gente, é porque tem 3 N's, por isso que eu reforcei. Uh-huh. Dia 28, opa, 28, às 18 horas na sede do PSC. E aí a Sávia pergunta maliciosamente. Não. O que está programando? Lançamento da pré-candidatura ao governo e a chapa de federal. Toma farol, pega farol. Sávia, capciosa como ela só, pergunta. Pode passar os nomes da chapa de federal? E aí ela mandou um link do Marquinho Silva. Tem mais. Outro nome ali é do... Tem um outro mandou print vários prints que dá de pré-candidatos. Isso. Né? Bota outro print, Juliana, na sequência. Aquele ali... Rogério Ribeiro, que não é o radialista. Nanda Ferreira. E tem... ali em cima o outro ali não saiu o nome. Léo Castelo. Pronto. Isso. Aí a Sávia... Léo Castelo. Sávia não se contei. Eu acho que é o Léo que é de Castelo, né? Sei lá. Léo Castelo. Ou Léo Castelo Branco, né? Talvez. Como, aí a Sávia pergunta, como observa as críticas de que você estaria sumida da pré-campanha? Eu sempre recebo bem todas as críticas. Cada pré-candidato tem seu tempo e cada partido tem uma estratégia. A campanha só começa dia 16 de agosto, então estamos no prazo. E a direção é mais importante que a velocidade. E no final aí eu diria, toma farol. Não, seria pega sábio, né? Farol, não, seria é pra sábio. Você. Seria é pra você. Toma farol. Pega farol. Jesse tá dentro. 2. Chapa federal tá on. Toma farol, pega farol. Se defenda. Amadeu, eu vou esperar você fazer a se pergunta você não clássica. Se defende, com essa chapa federal, vou eleger. Não, calma, complemente, Sávia Barreto. Complementando, a Jesse teve um papel importante na eleição municipal para a prefeitura de Teresina, no segundo turno apoiou outra pessoa, mas muitos falam que ela diminuiu o capital político nesse período, né? Não seria, ela não teria necessariamente a mesma força que ela teve há 2 anos atrás. Existe uma curiosidade, uma ansiedade ali no mundo político para saber como é que ela vai se desempenhar nos debates, ela que tem uma oratória muito boa, consegue pegar um voto dos evangélicos, das mulheres, que algumas não se identificam ali com o Major Diego, com os candidatos mais à direita, mas com a Jéssica tem essa identificação. E esse voto feminino, ele é muito importante para a campanha, por exemplo, do Silvio Mendes. Então, existe sim, a Jéssica está sempre colocada ali nas pesquisas, nas pesquisas qualitativas também, Amadeu, algumas das quais eu tive acesso, porque no segundo turno, prevê-se que essa campanha terá segundo turno e aí vai ser decisiva essa possibilidade de transferência de votos, contando que ela não estaria nesse cenário no segundo turno. Agora eu quero ouvir vocês aí, vocês quatro aí, né? Porque a Jéssica não está fazendo campanha, eu vou nos grupos, não, a Jéssica não está andando. Eu falei que ela ia pisar no acelerador, eu trouxe aqui, você que duvidou, você quebrou o carro do acelerador aí. Eu disse. Eu falei, ela pisou no acelerador, ai, quebrou o carro, tem que fazer uma revisão. Mas eu concordo que ela não está mesmo trabalhando em pré-campanha, não. Acho que obviamente, ela não tem como fazer, ela não tem como fazer campanha, porque a gente não está no prazo, mas ela não tem atuado fazendo pré-campanha, a gente até vê nas redes sociais dela, ela se restringe a reuniões partidárias e também a cuidar de questões de negócios que ela tem, mas assim, de trabalho, de rua, pelo menos o que a gente percebe, que eu percebo, é que não há. A campanha passada foi assim, né? Ela foi lançada tardiamente e aí ingressou no processo e se viabilizou politicamente em Teresina, depois apoiou no segundo turno doutor Pessoa. Depois foi para a gestão doutor Pessoa.
O script deve ser o mesmo. Olha, fala. Gente, eu quero dizer uma coisa para vocês. Rede social nem sempre é a realidade, não. Pode ser muito bem que ela, Jéssica Fonseca, e a pré-candidata a deputada federal, a Marina Santos, estejam fazendo uma campanha massiva. Só que elas não postam nada, entendeu? Não divulgam. Do mesmo jeito. Guardando ali o segredo, muito bem guardado. Não divulga. Pra não expor as lideranças, pra alguém ir lá e pegar. É uma tese. É possível? Isso é possível. Que você fala. Eu acredito. Não, é uma campanha mais low profile, mais, né? Não é, bem hoje escondida mesmo. Hoje mesmo eu perguntei pro pessoal, os pré-candidatos do Silvio Mendes, quando é que ia começar as reuniões do Silvio com os pré-candidatos nos bairros aqui em Teresina. Aí o pré-candidato disse, não, tá acontecendo, isso é porque a gente ainda não viu ainda, assim, acontecer. Aí, hora certa, 1h43, hora certa, Centromed, distribuidora de medicamentos e material médico e equipamentos hospitalares, que está há 11 anos no mercado, trabalhando com excelência e profissionalismo. Produtos para odontologia, fisioterapia, medicamentos, material médico e hospitalar, tudo num lugar só. Centromed Distribuidora, Avenida São Raimundo 750, Pissarra. 3222-5337 é o telefone de lá. A Centromed Distribuidora de Medicamentos e Material Médico e Equipamentos Hospitalares está há 11 anos no mercado, trabalhando com excelência e profissionalismo. Produtos para odontologia, fisioterapia, medicamentos, material médico e hospitalar, tudo em um só lugar. Centromed Distribuidora, Avenida São Raimundo, 750, na Pissarra. 86-3222-5337. Muito bem, vamos continuar, já falamos de Jesse, vamos continuar com os pré-candidatos aí ao governo. Rafael teve ontem à noite aonde, hein, Apoliana? Plenária na Zona Leste de Teresina, Amadeu, no bairro Satélite. Ele que está fazendo esses encontros com os vereadores e ontem um dos vereadores que participou foi o vereador Joaquim Caldas, lá na Zona Leste de Teresina. A gente tem ex